Ah, que lindo! Ó, gente, Tomar cerveja? o tio tá pegando, olha lá, ó, gente. Olha aí, Que é gente, com os ó. Olha esse verdinhos. aqui, ó. Olha lá. Né? Que Tomatinho da bonito. tia, olha lá. Daqui a pouco já dá pra colher ele, né? É, daqui a pouco já dá pra colher. Isso aí, ó. Até a próxima. Deixa seu like e até o próximo.